Ué, Luana tá saindo. Good afternoon! Good afternoon. Just one person answered me. My goodness, what is going on with this group? Massagem pra pele. Bom, ok, let me ask you individual questions. Ana Julia, how was the week? Opa, what did you do? My week was fine, and I stayed home, I listened to music, I watched movies, just... Nice. Do you remember the name of one movie? Pequenino. Jaqueline. Okay. O Pequenino. Oi? O Pequenino. Nossa, mano. Jaqueline Pequenino. Pequenino, cara. Nossa, I love this movie. It's amazing. I'm crazy about this movie because I think it's very, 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 very funny. You like yeah. it? Yeah, I like it. Ai, cara. É muito bom esse filme, cara. Nossa. Eu sou aquele tipo de pessoa que assiste o filme 30 vezes. E eu dou risadas 30 vezes, cara. Esse é um filme que eu assistiria. Assisti o Todo Poderoso várias vezes, o Clique várias vezes. Filmes que eu gosto. Pequenino. Pequenino acho que assisti umas 3 vezes só. Só assisti de novo. Ok, nice. Tem que dar uma mensagem, gente? Assim, depois eu respondo. Ok. Angelo, how was the week? What did you do? My week's good. I left music, watched TV, I played video game. What game did you play this time? What? What is the name of the game you played this time? Oh, PUBG. Okay. PUBG. PUBG. Okay. Don't recognize, but okay. I've played GTA recently, but I remember when? I think it was last week. Okay, thank you. Gabriel Biratan. How was the week? What did you do? Você está digitando uma coisa? Eu. Ah, o Thiago. Good afternoon, Thiago. Gabriel? Sou e listen to music. Listen to music? Okay. É. You always say so. My goodness. Get better. Entendeu? Entendi. Get better. José, how was the week? What did you do? Hi. Hi. My week was good and I listened to music, I played a game, I started a series, and just... Okay, what game did you play? What series did you start? I played GTA V, nice. And I started Brooklyn Nine-Nine. Is that nice series? You like it? Yes, yes. Very good. Okay, man. Thank you. Luana? How was the week? What did you do? Hi. Hi. My week was fine. I just stayed home and studied. I listened to music. Twice. Just that. What kind of music do you like to listen? Various. Blunt, for example? Também. Deus, cara. Putz, eu não acredito, cara. Eu não acredito. Quero aprender a dançar funk, mano. Será que eu consigo? Consegue, faz sim. Nossa, eu sou muito pedra. É pedra que fala? Tava, não é tava. Eu não sei, mano. Meu corpo é difícil. Mas eu pratico um pouco. Ok. What else? Funk? O que mais? Música internacional,
International, tell me the names. Rihanna, Katy Perry, Sia, Petey, yeah. Or Petey. Country. Country. Like Brazilian country. Tirei o sol, tirei o mar. Like that? Uh-huh. Okay. Brazilian university country. Okay. Nice. Thank you. Marjorie, how was the week? What did you do? My week was so-so. What happened? Because so-so? Studied até demais. So much? Oi? I studied so much. Demais que eu fiz. What else? Mario Else. Que como se fala? Eu fiz bagunça. Fiz bagunça, mano. Sei lá, velho. I played, né? Brinquei bastante, não foi? I played. Não, brincar não. Bagunça mesmo. Arte. Bom, você podia usar o termo mess. Cadê? Como é que compartilha a tela? Pera aí. O WhatsApp tá aberto na outra. Deixa eu tirar a da aba do WhatsApp. Sai. Volta, vem aqui, compartilhar, tela. Então, ó, quando a gente fala desse tipo de bagunça física, né, da casa estar com as coisas fora do lugar, seria mess. Mess, ou se não, no caso, se é um cômodo, messy room. Vamos ver como é que aparece aqui no Google. Messi. Messi ou não? Não, foi a casa inteira mesmo, só Messi. É Messi. Só Messi. Messi for house? You did a mess, na verdade, né? Você fala assim, I did a mess. Eu fiz uma mess. I did a mess. And the plane, fiery boy and the water girl. Is it a game? É um joguinho da menina do fogo e do menino fogo e a menina água. Fire boy and water girl. Uh-huh. Fiery boy and water girl. É assim mesmo. Como é que você... O que tem que fazer no jogo? Jogar. Nossa. Qual é a finalidade do jogo? Você tem que coletar todos os diamantes. E cada um tem que pegar o seu e completar todas as tarefas. Tipo assim, os dois têm que trabalhar em parceria. Se os dois não trabalharem em parceria, você perde ponto. Entendi. E aí, eles ganham um prêmio, alguma coisa, isso? Sim, aí passam de fase e ganham mais pontos. Ah, então é um jogo de fase, né? Beleza. Entendeu? Então tá. Beleza. So, aí, nós temos lá aqui mais. Marcela! How was the week? What did you do? Make it was so. Very cold, né? Muito frio. Very cold, yes. Excellent. Home office. Home work. E arrumando as messes da Marjorie. tem dois verbos que você pode utilizar aí. Cadê o dictionary? Você pode usar organization. Organizing. I organize it, seria o verbo organizar, mas o mais apropriado ainda, que envolve, na verdade tem três verbos, né? Tem o clean up, que envolve limpeza e organização,
E tem o verbo put away. Nossa, gente. Put away. Sai daqui, propaganda. Put away. Que seria retornar as coisas para o lugar correto. Nossa, é comer também? Nossa. To save... Caramba, um monte de coisa. Save money to spend later for special... Nossa, velho. É tipo separate. Interessante. Tipo, pode ser assim, the place in the container, where is it used to kept. Então, ó, é pôr alguma coisa no lugar ou recipiente que costuma ficar. Seria o put away, né? Seria pôr de volta no lugar, que provavelmente a margem depois tudo fora do lugar. E aí tem que pôr tudo de volta pro lugar. Então seria o put away. Tem um quarto verbo também, que é o tidy up, que eu vi por ali. Nossa, não é assim que escreve, não. Como esse dicionário é inteligente. É, quase. Tidy up. Tied up seria action. Hã? Cadê, mano? Deixa eu pôr separado. Tied up. Ah, você tem junto? An action of making a place... Não, não é isso que não. Quer dizer, é isso, mas não é essa definição. É tied up, sem o traço, sem a posse, sem o hífen, né? Tied up. Tied up seria organize. É a mesma coisa que organize. Ok? Ok. Ok. Just that? Sim. Apenas isso? Eu sei que não foi apenas, né? Muita coisa, né? Já basta, já. Ó, oh, aí temos lá o... A Natasha, olha quem tá aqui. Hi, Natasha. Hi. Você teve encontro com alguém essa semana? Assim, enquanto vamos colocar os pingos nos is, né? Você viu apenas visualmente, né? Alguém essa semana? Vi você. Você viu meu lado Evelyn? Conversei com você também. Você viu meu lado Evelyn? Seu lado o quê? Evelyn. Medley? Evelyn. Nossa, tá difícil. Ah, tá. Tá. Assustou? Não! Nossa, meu professor de inglês! Ai, caramba! Tinha voltado de São Paulo aquele dia, acho que era uma quarta-feira, sei lá, quinta. Pra comprar as cocitas. Não é que a concorrência tava barato, o negócio que eu tava atrás lá? O talco lá, o negócio? Acredito. Pois era, ia... no tempo fácil. Eu vim no mercado, falei assim, deixa eu passar aqui do lado, vai. Nossa, mas tava barato lá. Mas beleza. Ok. So, tell me, how was the week? What did you do? My week was fine. I listened to music. I worked. Deixa eu ver o que mais. I studied. E só. Just that. Acho que só. Ok. Very nice. Thank you. Thank you. Tiago, how was the week? What did you do? Vamos ver se ele vai digitar aqui. Ah, ele tá com áudio. My week was cool. I watch movies. I buy. Como fala buy em mesmo passado? Bought. I bought a new phone and play games. Just that. Nice. Very good. What game did you play? Flying Simulator. Microsoft? Yeah. Nice. The last version is very nice. Eh? It's very real. Agora estão usando mapeamento satélite, mais da hora, hein? Mm-hmm. Yes, I listened about that. It's very, very real. Nice. Very good, man. Wesley, how was the week? What did you do? My week is so-so. I'm listening to music. I started watching One Piece. And I started
played the game is Downbreak. Downbreak. Don't know the name. Okay, but when you said about the week, you say, ah, my week was. Okay, my week was. Okay. I don't recognize this game, even the series. But okay, nice. Very good. Ok, povo, sem mais delongas, estive aqui, se a gente marcou um home, eu falo home office. Eu tô viajando, mano, cadê o buguei? Aqui, ó. Ah, é esse mesmo? É. Então, ó, class 22nd, no homework. Então, a gente não tem homework para hoje. E vamos falar do would like. Would. Não estou chamando o Hugo, tá bom? Would é a pronúncia da palavra. Would. É... Aí, how do you use that? Como que usa isso, né? Para quem quiser comprar no livro que não precisa nesse momento, seria page 72. Ok? Page 72. Nossa, um novo brinco. Brinco de pegador. Bom, aí, ó. In this case, we use would to express four things. A gente usa would para expressar quatro coisas, basicamente. Vamos ver se eu vou lembrar as quatro. Offering. A primeira ideia dele é offering. We use would to talk about offering. Então, suponhamos que você está in your house. Suddenly, ding, dong. Don't know about you, but I don't like it. Não sei vocês, mas eu detesto estar na casa, que nem minha é, porque é alugada, né? Então é difícil falar minha casa. Estar na minha casa e, de repente, a campainha toca de uma pessoa que não avisou que ia vir, né? Quem gosta disso? É... Ninguém, né, eu acho. Sei lá. Ou só eu que não gosto. Eita. Bom, aí, ainda mais parente, né? Chega para ficar 3 dias e não avisa lá. Ó, aí... Bom, sei lá, eu sou um pouco reservado. E... Suponhamos que chega lá um friend seu, né? Que foi combinado, bonitinho. Aí ele chega, hi, hello, long time to see you. Oh, get inside. And you offer things, né? Você vai oferecer um juice, um coffee. Then you say, would you like some coffee? Aqui eu ofereceria coffee, porque café aqui não falta. Tem café descafeinado, tem café solúvel, tem café comum, café com leite. A gente faz até um cappuccino, se for o caso. Bom, aí, ó. Would you like some coffee? And in this case, you are offering things. Ok? Então, uma oferta usando would you like. Então, ele seria uma forma mais polite, né? Very polite, mais educada de oferecer. Claro que a gente pode oferecer do you want some coffee? Okay? Né? Dessa forma. Mas eu quero passar para vocês o would. Would, ele é mais educado, mais formal, né? Tanto é que num restaurante você poderia muito bem ouvir isso, por exemplo, né? Bom, problems. No. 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 Ok. Bom, eu risquei não porque esteja errado, mas porque não faz parte do contexto, porque a ideia agora é falar do would. Because you want to talk about invitation. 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 É, tá taxado o negócio, né? Invitation. What is invitation? Do you know, people? Do you know? Convidar. Yes, convidar. Então, ouvi a foto do Thiago, até estranhei, mano. Nossa, cara. O cara tá... Parece que... Hã? Quarentena. É, mano, você parece que tá com uns 20 anos, assim, tipo, não... Ah, pra homem não tem problema, pra homem não é ofensa, né? Pra mulher falar que ela tá mais velha, ela pega mal, né? Mas pra homem tá de boa. Você tá com uma cara, assim, de adulto já, mano? Eu não ia ligar se falasse que eu tava com cara de 20 anos, não. Não, eu tô falando disso do contrário, que o Thiago tem uns 15. Né, Thiago? Tem uns 15, tá com uma cara de uns 20, mano, na foto lá. Não, eu tenho mano. Quase 20 mesmo. Ah. Entendi. Bom, me dão geralmente aí na faixa de uns 20, 25, sei lá, né? Então, eu tô bem também, cara.
Eu tô achando que você tá mais velho, mas na verdade você não tá, né? Você tá equivalente à sua idade. Mas o legal é que nem eu, cara. É passar pela vida como eu. Milagrosamente, não reclamo disso. Passar despercebido, mano. Quase com 40 e ainda me falando que eu tenho 20 e poucos. Caraca, qualquer forma. Então, mano, é gratidão. Que nem eu pus no status ontem, mano. É gratidão. É sem reclamar e bola pra frente. Mas, ó, fujam do sol. Passe pro protetor solar, durmam 8 horas por dia. Produtos Ivone. Não, não uso produtos Ivone. Uso Rugol, na verdade. Rugol. A Marcela conhece o Rugol. Não conhece, Marcela? Pô, mano. Deixar sozinha nessa. Rugol. É, conheço. Minha avó também conhecia. O melhor é isso, cara. E a avó conhecia, velho. O Rugol é mais velho que... E é bom, cara. O bagulho funciona até hoje, mano. O negócio é da hora. Pena que é caro. R$27 um frasco. Mas eu achei numa farmácia, na Ultra Farma. Tava 17, mano. Só que tinha esgotado. Não deu pra comprar, não. Certamente. Aí tive que pagar 20 e poucos. Mas tá bom. Aí, o que eu tava falando mesmo? Sei lá. Ah, do Thiago, que tá com cara de adulto. Mas já é maior de idade. Cuidado, hein? Maior de idade é responsa do caramba. Invitation, então, seria convite, né? Convidar, alguma coisa do tipo, né? Invitation. Então, ó, você vai no cinema. Que ironia, né? Em plena quarentena, vou no cinema. Não dá pra ir no cinema. Bom, então, ó, se fosse não quarentena, você falaria assim, ó. Would. Na mina. Entendi, porque os caras falam que a menina chama mina, né? Essa gíria, eu não entendo essa gíria. Ô, mano, chega na mina ali. Por quê? Se você pisa, ela explode, é isso? É um elogio, porque mina tem diamante. Ah, eu achei que você pisava e explodia, entendeu? Ela ficava louca com você e explodia. Entendeu? Não, essa foi boa. Também não sei por que não. Mina, faz sentido, cara. Eu acho que já é preguiça de falar mesmo. Menina, deve falar mina. Mina. Dá uma cor errada. É tipo aquela você, mina. Só VC. O C. Só você. C. Eu falo muito C. Você foi lá? Você viu aquilo? C não sei o que lá? É que nem o Psu. Você conhece o Psu? Eu uso o Psu direto. Psu na padaria, Psu comprar pão, Psu carregar o celular, Psu. Bom, aí, would you like to go, né, to the movies? Claro, né, óbvio, with me, né? Se for uma garota, você não pode esquecer do with me, né? Porque ela fala, ah, você gostaria de ir no cinema? Sim. Então vamos. Não, mas eu não falei que é com você. Tem que ter o with me no final, senão... Would you like to go to the movies with me? Would you like to visit the museum? Falando em museu, eu fui na Paulista esses dias, mano. Tem o Museu do MASP. MASP? MASP. Uma bonita, mano. Quer dizer, eu não entrei, tá? Eu tô falando da arquitetura mesmo. Would you like to visit the museum with me? É meio óbvio with me, né? Mas tá bom. This is invitation, okay? Problems about invitation. Invitation. Alguém se perdeu, hein? Tá tranquilo. Ai, mano. The next use. Próximo uso. É offering, invitation. Ah, ask something politely. Ask for something politely. What is politely? Não, nada. Polite, ele seria educada. Mente.
Então, essa... Educadamente. Bom, ask seria perguntar, né? Todo mundo vai no perguntar, mas muitos, muitos poucos... Oh, meu português está lindo. Muitos poucos não sabem, muito poucos, né? Sabem que ask também é pedir, pedir, né? Então, pedir por algo educadamente. Então, é tal do would you please... Nossa. Take that book for me. Se eu não quiser pôr o please aqui, eu posso pôr o please no final. Would you take that book for me, please? Dá para fazer no final também. Ok? Eu gosto de pôr, deixar no comecinho da frase, mas sei lá, acho mais bonito. Would you please take that book for me? This is the case you can use would for asking something politely. Would you please close? Open, vai. Open the door. Okay, problems about that. Did you understand? Difficult. No difficult. Nada? Bom, então tá. The last use is... O último uso é... Expressing desires. What desire is? Expressing... Desire. Opa. Expressing desire. Nossa, desire não é. Desire. Agora vai. Agora vai. Não? Desire? Bom, desire é muito fácil de explicar. Você imagine a magical lamp. Magical lamp. Você tá lá com três amigos no deserto. Não, com dois, né? Porque você é o terceiro. Você tá lá com três amigos no deserto, tal. De repente, tuft, trupica numa magical lamp. Aí você pega, né? Faz todo o trâmite que você sabe que tem que acontecer. Aparece o jeans. E aí ele te concede. Concede-vos. Vocês estão em três, né? Alguém digitou. Deixa eu ver, foi o Thiagão. Desejo. Yes, three desires. É, porque tem um nome, é deck. Aí eu li, Desirê, né? Eu tinha uma conhecida que se chamava Desirê. Aí ela falava que o significado do nome dela era desejo. Que intrigante. Só falava errado. A pronúncia só que é diferente, né? Porque uhum. O dela falava como se escrevia, não desire. Desire. Desire, isso. Ok. Deu uma risadinha ali, não sei do que foi, mas tá bom. Bora lá. Aí, nossa, minha caixinha deu erro. Desire. Cadê o negócio, gente? Aqui, ó. Express a desire. Então, você usa para expressar desejos, né? For example, I would like to... Ei, meu Deus do céu. To have an ice cream. Que isso, cara? Eita, por que foi bater na mesa? I'd like to have an ice cream. Então, have seria ter, mas nesse caso, para sorvete, é o verbo referente a consumir o sorvete, né? Que as pessoas falam tomar, né? Ou seja lá como for. Então, mas seria I would like to have an ice cream. Então, nesse frio, acho que meio louco. Engraçado, tem gente que toma sorvete só no frio, né? A gente estava tomando sorvete agora, a gente toma sorvete todas as horas. Sorvete, açaí, tem tempo ruim não. Eu não sei quem que é mais louco, velho. E pior que faz sentido, porque tipo assim, ó, se você pensar no calor, seu corpo tá numa luta incessante para se refrigerar. Aí, você pega e dá um choque térmico tipo, no sorvete, porque tipo, mano... Tá mó calor, você vai lá, joga um bagulho gelado dentro do corpo, então, tipo, dá aquele choque, né?
o corpo tentando refrigerar, você joga um negócio de lado, acho que, sei lá, é pior do que se for no frio. No frio, o seu corpo tá tentando esquentar, né? E aí, se você toma um sorvete, o negócio de lado, ele vai continuar trabalhando para esquentar. Um pouco mais, né? Por causa do sorvete. Sei lá, não sei. Deu para entender? Deixa eu falar, né? Ah, eu viajo às vezes. Faz sentido. Faz? Faz. Bom. Fazendo ou não sentido, eu tomo sorvete no frio. É. Aquela história, deixa eu fazer uma pergunta boba. Você fica resfriada frequentemente? Não. Quantas vezes por ano, mais ou menos? How many times per year? Esse ano foi uma vez só que eu fiquei resfriada, gripada. Tanto que eu tive o Covid e não tive os sintomas. Caramba. Eu fui assintomática, eu só tive dor de cabeça. Interessante. Olha só. É, mas na verdade esse ano ninguém ficou resfriado, né? Porque acho que foi tanta prevenção para o outro, né, para o Covid, que a história da máscara e álcool preveniu a proliferação de gripes comuns, né? Você pode perceber que os bons hábitos teriam evitado todas as gripes que várias pessoas tiveram todos os anteriores anos ao Covid. Ou não faz sentido? Não, faz, é assim, eu tava conversando aqui em casa, que assim, que tem que vir, né, uma pandemia como essa para ensinar as pessoas a fazer as coisas básicas, que são lavar a mão, se higienizar, a máscara nem tanto, mas as coisas que é básica de higiene, uhum. que evita não só a Covid, como todas as outras coisas. Uhum. Porque você pode ver, toda hora que você ia trabalhar, nos anos passados, ou estudar, meu, quando chega a época de migração do calor para o frio, uma galera fica resfriada. Meu, agora você não vê ninguém resfriado. Não é mágico? Interessante, né? E não pode nem ter o luxo de estar resfriado, porque todo mundo fica olhando torto. Nossa, é pior. Outro dia foi numa... Não pode, você tem que segurar o espirro. Você tem que segurar a tosse de estar engasgado com alguma coisa. Porque o pessoal já fica... E eu não tive nada disso. Fiz duas vezes o teste e nas duas vezes teve que eu tive contato com o vírus. Acredito eu que foi. A única coisa que eu senti mesmo foi essa dor de cabeça que eu tive lá para maio, mais ou menos. Só isso. Mas não tive coriza, tosse, espirro, nada. Tá, né? Ai, mano. Pior, você tem que andar com um saquinho de amendoim, né? Que qualquer coisa, você começar a tossir, você fica com amendoim na mão? Ou derruba uns grãozinhos no chão, assim? Aí disfarça. Ai, caramba. Bom. Ai, caramba. Então, I'd like to have an ice cream. Outra coisa, I would like... Ah, tem abreviação, nem falei pra vocês, né? É mó bico. Isso é abreviação mesmo. AID. É que nem minha mãe, numa época. AID de você... Se tocar nessa geladeira. I'd like. Sei lá, mano. To sleep. Nossa. I'd like to sleep. Não, né? I'd like to, sei lá. Eu quero um chuveiro novo. Então, I'd like to take a shower in a new shower, né? Que, nossa, o chuveiro que eu tô aqui é osso, viu, cara? E esse chuveiro foi projetado para economizar energia, porque ele não esquenta, então, tipo assim, é... Você não dorme lá. Se o chuveiro for muito bom, mano, ó, você fica ali horas ali, tipo, e vai contra a vida. Bom, mas que seja, então, I'd like to sleep, expressing desires. I'd like to fly. Não dá, né? I'd like to... Evandro, wide, ele seria a abreviação para tudo isso que a gente está falando, que é o old. Do old ou não? Tem nada a ver. Isso, mas assim, notemos que é na afirmativa, tá? Não dá para pegar uma questão com would e colocar do you, please. Não, é só nas afirmativas, né? Entendi. Ai de você se usar fora das afirmativas. Bom, I'd like to travel. Pode ser. To... Sei lá, pro sul, agora tá nevando, é frio, eu quero ir pra Floripa. Tá nevando lá. Nossa, flores belas, escrevi errado. Floripa. Travel de Floripa ou Paraná.
Tava 4 graus ontem, mano. Você é louco. Só alegria. Pra que ir pro Canadá, mano? Pra ver neve? Daqui a pouco tá de boa aqui, mano. Ó, é... Negative wishes. Desejos negativos. Eu iria ficar feliz. Oi? Eu iria ficar feliz. É, eu também iria ficar feliz. Mil vezes neve no Canadá do que aqui, né? As condições aqui financeiras do país. Aqui já tem um meteoro aqui. Meteoro. Aqui já tem um... No Brasil não tem nada, né? Não tem terremoto, não tem maremoto, não tem... Mal tem neve. Podia ter um meteoro, né? É, entendi. Nem os gafanhotos quiseram vir pra cá, ficaram na divisa. Eu repostei uma foto no Face hoje do... Como é o nome daquele cara? Do Carga Explosiva? Aquele carequinha lá? É... E aí, tipo assim, tinha 3 telas. A primeira, pra onde você vai mesmo? Como se ele fosse taxista, né? Aí a segunda tela, pra Jacareí. Aí a terceira tela, me olhando assim. Hã? Ai, ai. Nada contra o Jacareí, vai. Me acolheu bem essa cidade. Eu não posso cuspir pra cima. Ou no prato que comi. Bom, então, ó, wouldn't. Que é, teacher? A negativa, tá? Wouldn't. Eu já vou na abreviação. É, would not. É até ruim falar would not, né? I wouldn't like to die. Nossa, que desejo mais, né? Óbvio, né? I wouldn't like to die. Coisas que você não gostaria, né? I wouldn't like to die. I wouldn't. And like, não dá, né? Like to get a cold. Pegar um respirado. Então é só colocar wouldn't para falar os negativos. Problems! Se uma pessoa te pergunta, você não gostaria de uma xícara de café? Se eu falar sim, eu tô afirmando ou negando? Você não gostaria de uma xícara de café? Sim, não gostaria. Então a pessoa não vai te dar o café e você terá expressado que não queria. Ah, valeu. Não é? Uma pergunta negativa, se for respondido yes, é yes pro não da questão. Ou seja, não tem café. Você não gostaria de morrer? Sim. Exatamente. Quero ficar vivinho. Bom, é que nem uma... Tinha um exercício no livro anterior, é que o de vocês não tem isso. Na coleção anterior do inglês, tinha uma proposta que você tinha que usar always, sometimes, never em algumas frases. E uma das frases ficava assim, eu não nunca não sei o quê, tipo, eu não nunca fui à praia. Se eu não nunca fui à praia, quer dizer que eu já fui. Entendi. Confundi tudo. Eu não nunca fui à praia, então quer dizer que eu já fui. É, se não nunca, é verdade. É, se você não nunca fez algo, quer dizer que já fez. Você já fez alguma vez, sim. É. É. Faz sentido. Bom, falta 15 minutos, ó. Dá pra gente fazer uns exercícios aqui, ó. Ah, mas antes, before from this, antes disso, como que eu escreveria? Escreveria. How do I write? Esse final -ria dos verbos é o would também, tá, gente? Então, eu podia falar assim, how would I write? Como que eu escreveria? How would I write? A seguinte frase. Eu gostaria de comprar um hambúrguer. I would like to buy a hamburger. To buy a hamburger. Yes! Very good. Ai, eu gosto tanto dessa aula. Oh, people, repeat. I would like. I would like. To buy. I would like to buy. A hamburger. A hamburger. Yes. I would like to buy a hamburger.
Como assim? Não entendeu a pronúncia, o significado, a razão? É. Não, ela não entendeu o que é pra fazer. Eu falei, é só pra você repetir. Repeat. I would like to buy a hamburger. Fala de novo, por favor. I'd like to buy a hamburger. O quê? I'd like to buy a hamburger. I would. Esse aqui de like to. Ah, tá. But... Peraí. I would like to buy a hamburger. I would. Would. I would. I would. Like to buy a hamburger. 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 No final. Hamburger. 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 Oh. Hamburger. Hamburger. Yeah. Where's the YouTube video? Cadê o vídeo do YouTube aqui? Nossa, estava falando do alphabet. Deixa eu recompartilhar com som. Parar de compartilhar, recompartilhar com som do sistema. Tela 1. I would like... Aqui, ó, já tá aqui. Bom, vamos ver se o som tá bom. Não sei se tá bom. Tá calmo nessa hora? Nossa, cara, que bom. Merda de propaganda, eu odeio propaganda, gente. Se eu soubesse o ódio que eu tenho. Vamos ver. E agora? Jeff, I'm going to America. É. Dá pra ouvir, gente? I would like to buy a hamburger. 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 No. Let's break it down. I would like to buy a hamburger. I would like to buy a hamburger. Bom, então, this is a kind of experience about teacher and student trying to repeat I'd like to buy hamburger. You like it? Nossa, só eu dou risada. Todas as vezes que eu assisto, mano. É que tava no mudo. Tava no mudo e ninguém ouviu? Como assim? Não, o meu tava com o microfone desativado. O meu mudo tava ligado. Igualzinho a gente agora há pouco. É. Your hamburger. Ok. Aí. Essa versão tá horrível. Tem umas em HD, não sei, cara. Acho que tá em HD. É, tá em... Nossa, tá escrito HD. É, tem qualidade. Hamburger. Precisa dar uma procurada lá. Seria. Só pular. I would like to buy a hamburger. Que já vai aparecer o negócio do filme para vocês darem umas risadas. É do filme Pantera Cor-de-Rosa.
Não foi possível compartilhar a hora do sistema. Sai daqui, meu erro. Ó, então, let's go to page 72. Vem cá, mouse. Page 72 now. We have some exercise about that. PF, prato feito, Polícia Federal? Não. PT. 72. Então, nós temos lá. What would you say in this case? Então, ó, temos a primeira figura. A pessoa fala assim. I would like to meet my friend this weekend. Depois a segunda, I would like to relax after lunch. Nossa. Fala aí, Marcelo, depois da almoção, tem uma rede assim, uma visão dessa para ficar uma horinha de boa? Seria perfeito. Perfect. Perfect. Depois nós temos, I would like to watch a World Cup match. Match seria partida, né? Partida de futebol. Match podia ser também fósforo, tudo a ver, né? Fósforo, partida de futebol. É que a partida do fogo começa com o fósforo, entendeu? É dali que ele dá início à partida. Não? Deixa eu falar lá. Então temos lá, what would you like to do tonight? Então aí tem algumas perguntinhas, três questões para vocês responderem agora, rapidamente. More bico. Então o começo é, what would you like to do tonight, à noite. À noite, quando fala tonight, é a noite do dia atual. Então, seria hoje à noite, né? No meu caso, eu podia dizer, Vou abreviar. I'd like to talk to a person. I'd like to talk to a person. Bom, depois nós temos a segunda. What would you like to do next weekend? Notem que são perguntas pessoais. Cada um vai escrever a sua, né? Eu pus a minha. I'd like to talk to a person. O que você quer fazer à noite? Dormir? Assistir? Comer pipoca? Sei lá. Eu não posso comer pipoca, eu não tenho fogão mais. Nossa! Pô, tô trazendo uma panela de arroz, mano. Eu preciso de uma panela de arroz de elétrica, mano. Uma fase que eu preciso... Coisas pequenas para transporte. Essa fase de... Bom, bora lá. Aí, ó. What do you like to do next weekend? Next weekend? Fim de semana que vem. Cara, eu não sei nem o que eu vou fazer amanhã. Quem dirá o outro fim de semana? Depende. Será que vai sair o frio? Vai ter frio ainda? Sei lá. Como se fizer calor, fizesse muita diferença. Né? Não, se fizer calor, eu vou para a praia. Não. Não tem praia. A praia tá bloqueada ainda, né? Então, nada, já abriu, já. Sério? Meu irmão foi ontem. É, sim, só não pode ir à aglomeração que sempre tem. Só não pode o que sempre tem. Mas será que tem policiamento? Não adianta nada. Será que tem policiamento? Não tem, porque o policiamento não dá conta. Não dá conta o policiamento, como a gente está na zona amarela, né? Que eles falam, então tudo pode, até começar todo mundo morrer de novo, aí parar. Parece que eu não esperava. Ó, disse que vai fazer 28 graus, mano, sábado que vem. Quer dizer, é uma previsão muito longa, né? Até lá pode até acabar o mundo, né? A chuva para hoje, amanhã não tem chuva. Nublado. Solzinho, dia 20, ó, sexta-feira, quer dizer, quinta-feira já começa, já, mano, esquentar um pouco. Então, ó, fim de semana que vem dá pra praia. Cadê, gente? Aqui, ó, I'd like to go to the beach. Só que não tô afim de ir pra praia, não, mas só pra completar a frase. E o outro é what I'd like to do next vacation, próximas férias. Mano, eu não sei nem se eu vou ter... Não sei nem se eu vou chegar vivo no ano que vem, né? Fora que a microcamp a gente tirou uma semana adiantada. Vai ter o quê? Uma semana em dezembro? Se tiver, não sei se vai acabar tendo. Mas umas férias de uma semana, não vou fazer nada. Acho. O que dá pra fazer uma semana de férias? Não sei. Dá pra dormir, né? É verdade, eu dormi. I'd like to sleep. Ok? Aí na próxima, next page, page 73.
Nós temos lá 3 questions. Would you like to change your hairstyle? Então, você tem seu cabelo assim, pá, não sei como é que ele é, como ele está agora. E a pergunta é, would you like to modify the appearance of your hair? Opa, sorry. No caso, eu tava pensando em pintar, mano. Será que eu ia ficar bem de loira? Será que é muita loucura? Acho que eu vou jogar um loiro, mano. Loiro grupal. Imagina? Ah, tô preparando meu espírito para isso. Vamos ver. Eu respondi então na afirmativa, né? I would like... Estão respondendo aí também, né? I'd like to change my hair. My hair style. Gostaria de mexer nele. What would you like to do? I would like to become blonde. Tô pra aí. Responde. Me tornar loiro, loira. Sei lá. Next question. Would you like to visit different country or place? Então, eu sei. Onde que eu gostaria de visitar? Rio de Janeiro, por exemplo. I would like to visit... Ah, não, peraí. Ah, depois ele pergunta onde, né? Então não dá para responder a primeira. Yes! Gente, tá difícil escrever. Yes, I'd like to visit. Aí ele pergunta, where would you like to go? I would like to visit Rio de Janeiro. E a última pergunta. What would you like to study? Would you like to study another language? Yes. I would like to study. Aí ele pergunta, what language would you like to study? I would like. French. Siete façam de choque de pardon. Dima de Lapão. France. French, na verdade. Então, engraçado que na segunda pergunta ele não tem uma linha para você responder, né? Você tem que responder no ar, né? Meio que no ar ali. Tá bom. O que mais? Alguém tá perdido? Não. Yeah. Tem mais ali, ó. Would you like to watch something? Yes. I would like. Yes, I like. I like. What would you like to watch? Sei lá, mano. Podia assistir um filme. O Pequenino. Quem falou do Pequenino? É, podia assistir de novo. I would like to watch a movie. Pois outra questão, would you like to eat something? Nossa, agora eu tô cheiaço. Não cabe nada aqui. Mas daqui uma hora, sei lá, talvez eu coma um lanchinho. Bom, então, no meu caso agora, no, I wouldn't. Wound, nossa, wound é ferida. I wouldn't like to eat anything. Responder a próxima. E a última seria would you like to play sport? Vou colocar também não. Sedentária. No, I wouldn't like to play any sport. Não sei, anything. Fica até meio rude falar. No, I wouldn't like to play anything. Não quero jogar nada. Tipo isso. Bom, o que mais? Tá bom? É. Depois vai ter alguns homeworks aí, ó. Cadê o cabeçalho? Aqui, ó. Bom, a nossa next class será dia 29, 29. É mesmo? 29. Homework nosso será page 7, é isso? É. Page 77. Hã? Page 77.
É só reorganizar aí as frases, que tá bagunçada, é uma questão, né? São quatro questões. Não, são três questões e uma afirmativa. Segunda parte, tem que escutar o áudio e escolher da esquerda ou da direita. Qual do áudio foi dito? A frase da esquerda ou da direita, né? Tem que prestar aí suas habilidades auditivas. Que mais? Acabou. Aí na next class a gente vai falar de places in a city. Places in a city. Lugares numa cidade, né? Coisas que tem numa cidade. Loja, farmácia, hospital, correios. Álcool em gel. Álcool em gel? Como assim? Tem toda a cidade agora, tem bastante. Todo lugar. Ai, meu Deus. Vocês me matam. É lugares, lugares físicos, não objetos, não. Sei lá qual é o nome do negócio. Bom, o que mais? Acho que só. Como só tem uma página de homework, vocês podem se empolgar e fazer a 83, que é a interpretação de texto, né? Tem textos na página anterior. E aí você responde 83 por causa dos textos da 82. É só por true or false e mais três perguntinhas. Maldito. Como que a gente adianta a unidade 7? Porque é quase a última unidade. A gente está quase acabando o livro também. Depois tem a aula 8 do livro e acaba. Ou não? Acaba. É provável que não, mas... tem 1% de chance de a gente acabar o livro na aula que vem. Começar o 8 na próxima aula. Não saber, mas basicamente isso. Cadê? Descompartilha a tela. Cadê eu? Estou aqui. Recadinhos do coração. Os mesmos da aula da semana passada, semana retrasada, semana retrasada. Que é? Acesse os vídeos da plataforma. Cadê meu dedo? Acesse os vídeos da plataforma. Os vídeos do Facebook. O que mais? MC Talent, eu não tenho nenhuma novidade, ninguém falou mais nada. Por enquanto, eu não saber de mais nada. E siga o Instagram da Microcamp Jacareí Oficial, ok, gente? Então, faça essa... quem tiver Instagram, essa gentileza para... para prosseguirmos aí no crescimento do Instagram da escola. Acho que só. Hora da selfie! Apareceu? Lembrando que eu não os ouço, não vós ouço. José. Tá acabando, gente. Tá bom. Eu vejo a luz! Eu vejo a luz! Ah, não, agora eu vejo José! Não, eu vejo a luz. José, luz. Eu vejo a luz em José. Eu vejo a luz em você, José. Bom, ninguém mais? Tá bom, vai. Three. Lembrando que... isso, agora eu tô vendo melhor a marcha. Three. Two. Cadê eu? One. Go. Vamos ver. Paint. Lens, gente. Lens. Saiu. Yes, people, então, é isso aí. Thanks a million to be here. Have a wonderful weekend. Week. E see you next class, next Saturday. Bye! Bye, teacher. Thank you. Welcome. See you. Bye. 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 Bye, teacher. Bye, man. See you.